Cartito! Bem-vindos ao Cartito! Mano, a gente tá no como é que fala? No quê? Pântano. Pântano azul, chão. Olha lá. Olha, pântano deveria ser preto, chão. Por que elas estavam andando sozinhas? Porque elas são pedras móveis. Olha lá! What the fuck? Stop it! Elas não são pra isso mesmo? Elas empurram, mas por que elas estavam andando sozinhas? Então, dá pra se matar muito com elas, tipo, e travar o jogo pra sempre, né? Eu posso... Não, não posso. Tô tentando. É, elas parecem bem quebradas mesmo. Aqui, ó. Calma aí. Por que elas estão indo pra baixo? Eu preciso pensar, os bichos estão andando sozinhos. Stop, goddammit! É sério isso? Fuck! Não dá pra passar pelo menos aqui ainda. Cara, mas por que elas estão indo pra baixo, eu meu? Eu não sei. Isso não faz sentido. Quebrado? Porra. Uou, cadê eu? Comigo. Ah, um spawner! Um spawner aqui. E uma pedra! Por que ela anda sozinha? Que inferno. Cara, eu acho que é tipo... Cara, vocês não sabem o que vocês vão fazer com ela. Bom, então eu vou mexer ela aí. Vou mexendo. Tem... Ui, quanta vida. Pega uma. Pega uma e uma chave. La chave. Coleção de chaves. La chave. Lembra do Galtry do 64 e fazer a coleção de poções. Ah, que dava muita tá aqui é exit, vambora. Isso. Ah, esses caras são legais, eles jogam coisas por cima lá. Sim, eles jogam umas bolas de boliche. Ai, vambora. Ai, fui, não aguento mais. Ah, meu Deus. É tipo, vira uma corrida pra saída, né? É, então. Ah, essa aqui. Nossa, isso parece, como é que é o nome? Sudoku, Sukodu. Ah, meu Deus. Não é Sudoku, como é que é o nome daquele jogo de Windows de empurrar caixa? É esse jogo. Só que ligado. Só que com ação. E bugável. É... Então. Ah, quando veio a gente fez eu merda, buguei. Já. Não, eu buguei nessa fase uma vez. Aham. Uhum. Tipo, eu não lembro o que eu fiz exatamente, mas eu e o colega meu ficou preso, não dava pra andar mais, sabe? Entendi. Por causa das pedras. Putz. Tipo, não tem como ir, sabe? E a gente ficou, fuck! E não é bom de se separar, porque a gente pode buarcar a câmera também. Tá, e aquela parada ali, que é aquilo? Eu não sei, mas é mó high-tech, pega lá. Vamos lá. Bom. Deixa eu ver o que foi que ele fez. Dane-se, saca? Uau. Tô andando contigo. Agora parece uma floresta. Deixa eu ver marrom. Deixa eu ver marrom, finalmente. O labirinto da floresta perdida, Lost Woods. Cara, a gente já viu a saída, porque a gente tá indo pro lugar oposto à saída, meu. Ah, esse jogo tem um sistema tipo Pac-Man, saca? Ah. Você vai pro lado, a gente voltou, tá vendo? Sério? É, ele fica ciclando. Mas isso não aconteceu com outras fases. É, algumas fases faz, algumas não. Uau. Tá, cuidar com as pernas. Ah, nossos piores inimigos, blocos e tetras. Calma aí. Vai ser mim. Tá, vem. Essa puta, cara, se essa fase bugar, eu vou ficar... Nossa, quanto existe? Eu vou ficar louco. Que porra é aquela ali embaixo? É, bugadaço. Essa fase parece, tipo... Ah, a galera não vai chegar até aqui. Vamos fazer um lixo de fase. Os caras estão pouco se fodendo, né? Fizeram nem boss no jogo. Fizeram só um monte de fase cagada. Fase cagada. Por que tanto existe? Que absurdo. É pra gente não pegar o salgadinho. Pode ser, né? Eu quero o salgadinho. Fuck, entra no existe. Ai, meu Deus. Voltou. Qual que é a saída? Tá. Ué? Tá, deve ser por aqui. Pera aí. Vamos tapar isso aqui. Não. Tira de perto de mim. Não tenho medo. Isso, já é. Eu sou o pior cara pra ficar na frente. Puta, se é, meu. Você é tipo caminhão de lixo, cara. Ah, deixa eu sair. Ah, não me empurre. Vai, Conan! Não, deve ter comido aquela feijoada onde é noite. Ah, feijoada. Por baixo ou por cima? Por baixo. Tá. Ah, oh, pedras caminhando. Aqui. Hã? Era isso? É. Ah, não, tem uma morte ali. Ah, shit. Pera. Ela tá presa com os brothers. Vai, corre. Ah, não. Eu queria pegar. Pensei em pegar a vida, mas desisti. Pensou, mas pensando morre burro. Ai, meu Deus, eu tomei muito dano agora. Cuidado, mulher. Não faz isso. Ah, não, você não tem poção. Rápido! Fiz um sacrifício aqui pela galera. Ah, então vamos ter que fazer o desafio dos exits. Quer que eu pegue a outra também? Deixa pra mim pegar. Se eu fosse o arqueiro, eu não conseguiria, saca? Sim, porque você dá um passão. É. Eu não entendi até agora esse mapa. É o que tem um mapa, mas ao mesmo tempo não tem, né? Eu não entendi até agora esse mapa, meu. Lamento. Pô, com mais pedras, mano. Não, uma só eu quero. Você é muito gordo. Olha, uma... Não.
Sai da frente, cara. Pelo amor de Deus, você é muito gordo. Ah, não! Abra aqui. Não me zoe assim, mulher. Eu sou o Conan e não sei como é a voz do Conan dublado. Dai, ai, ai, ai. É, eu acho que é a voz do Schwarzenegger mesmo. É. Matar inimigos, não. Destruir vilas e ver a Como que é? Ver o choro das suas esposas. Lamento das... É o lamento das esposas. Ele fala, tipo, eu não disse isso. Ele dá uma respiradinha, tipo, mas o que é isso? Ele dá sempre uma respiradinha. Desculpe, por mal ter você. Venha comigo se quiser viver. Venha comigo. A gente quiser. É os piores caras pra fazer voz grave, eu acho. É, porque a gente o timbre da nossa voz é bem parecido. Não, pros dois. É tipo, a gente... Fuck, sai fora, slime. Ah, não deixa? Ah, é uou, cara, não faz isso comigo. Ah, achei. Ah! O que você tá fazendo? Ela me batendo. Não! A gente é bom fazer voz fina. Fazer a voz do Kiki Karu! Não rouco, né? Mas a voz da caveirinha. E a voz do bandido. Mas, tipo, fazer voz grossa. Não. Ai. Não dá. Eu pego. A gente faz voz grave, a gente faz. Ah, depende. Eu consigo fazer um pouco. Não. Você não comeu carra. Deu quando eu faço com a carreta. Oh, gente! Não dá assim! Pera aí, eu faço aqui, ó. Me sigam! Bandidos! Me sigam, bandidos! Aí, aí, aí. Bandidos! Ah, eles voltaram pra mim. Sai, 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 sai. Sai fora. Bandidos! Ah, que vem um fiada. Aê, consegui um pouco. Dá pra você tirar, acho que mato, agora sim. Ah, dá pra tirar ela assim de lado. Quase quebrar. Fase quebra, dá fase quebra, dá fase quebra. Meus quadrados ficam andando pra baixo sozinho, quebra, mano. É hilário. Quebra, os espíritos do mal quebra, empurram as caixas brancas pra baixo. Cara, é muito quebrado. Isso é muito ruim, porque. Ai, por que apareceu um cara na minha frente e fica forçando e batendo em mim? Tengen, Tengen. Olha a morte, olha. Nossa, a morte. Muita morte, velho. Tengen games, Tengen games, Tengen games, Tengen games, Tengen games, Tengen games. Tengen trupa! Tengen Trupa. Gurren Lagann! O quê? É tipo o quarto dragão isso? Não. Gurren Lagann. O anime favorito da galera. Favorito da galera! É porque... Você já postou alguma flechada, agora fudeu as mortes. Tengen Trupa é realmente legal, cara. Tem mechas do tamanho do universo! Uts! Calma aí, dá pra ver aqui, ó. Ah, já era. Meu, já era. A gente tem que prender elas. Boa. Se elas não... Tá, peraí. Dá pra você empurrar de cima pra direita, se fizer um diagonalzinho. Opa. Oh. Já era, meu. Ela vai te matar se ela tá puxando. Ela tava chupando sua vida. Deixa que eu vou, eu aguento as duas. Caralho, já era. Agora! Ela morre? Ela morre se ela pegar 100 da minha vida. Uau. Ou 90, porque eu tinha 200 e... Ah, não, ela pegou um pouco da sua, né? Cara, eu não acredito que essa é a única maneira que ela morre, meu. Maldição! Pronto. Ok. É pra cima. Não consigo. É, dá uma diagonal assim, lá de cima. É. E agora? Agora de baixo. Aí. A outra desceu, desgraçado. Ah, mas dá pra você subir ela ainda. Levanta ela pra cima. Assim, é. Mó esquemão, né? Que lixeira, meu. O Ingrid tá... Ah, a gente precisa achar a saída. Não importa o que. Vai na frente, você. Vem. Me segue. Eu te sigo. Me segue que nem um maldito... Não. Vai, vaza, não, vaza, vaza. Não, sai. Não, sai, não, caminhão não, de lixo. Não, ali. Aqui, beleza. Foda-se, vamos sair. Foda-se, eu vou embora. Eu vou ganhar vida com isso? Vai. Certeza? Muita? Você vai morrer se continuar. Você tem 20 de vida. Você tem 20 segundos. Vai. Não. Vai lá. Você vai morrer. Você tem o tempo e a sua vida que tá diminuindo junto com você cada segundo. Mas esse ouro dá o quê? Ele dá... Aumenta o máximo. Ah, eu sou o máximo. Eu achei que o ouro no bônus era a vida que a gente recuperava. Não, é só entrar... Bom, pode ser um pouco também, porque não recuperou tudo. Não recuperou porra nenhuma, meu. Aliás, olha, recuperou só, tudo. Recuperou tudo, meu. Ah, é? Só que não indicou que a gente... Sei lá. Tá bom, né? Ó, a gente tá na praia agora. Ah, sai daqui, bicho. Palmeiras! Como que eu... Ah, que cara... Ah, foi das bolas de boliche. Boliche. Os caras jogando aquele esporte de velho, sabe? De jogar bola. Bocha. É bocha? Eu chamo de bocha. Acho que é bocha mesmo. Eu acho o melhor nome. Bocha. Jogar bocha. A morte presa em dois umas palmeirinhas que medíocre ela. Oh, não, eles me prenderam. Ah, tipo, há mil anos atrás um cavaleiro me prendeu em quatro palmeiras. E tipo, quem foi que fez isso? Tipo, foi um cavaleiro muito fodido. Dá pra abrir aqui. Eu abro. Não é saída. Que easy. Pega aí. Beleza, né?
Tem umas fases, tipo, que são... Eles criam... Criamos o labirinto mais incrível que ninguém vai passar! Aí... Oh! Okay. É, basicamente isso. Ui, duas mortes, velho. Morte! Nossa, por que tá branco esse negócio deles agora? Ah... O que é? O spawner deles tá branco. É verdade. Só mudou o pallet. Porque eu ainda mato com gol. Você tá aí? Ah, já foi. What the fuck? Ah, não quero mais passar dessa fase. Deixa eu ver esse dinheiro, então. Dinheiro! Porque eu sou... Ah, não, Gona! Nossa, você tomou... Nossa! Não, Gona! Grava! Me disse se valeu a pena, Wilson. Não! Não valeu! Ah! A ganância tirou 1000 de vida. Uau, tirou 100 da minha vida. Eu achei que ia ser mal de boa, vou pegar aqui e ir embora. Tá bom, tem que ir aqui. É, legal. E aí? No próximo episódio de Cartuchito será... O deserto da morte. Parece um deserto, eu acho. De fato. Parece a bandeira do Brasil também.